E aí? Oi. Eita, nós, viu? Vamos nós. Segura ele aqui, ó. Põe a mão aqui também pra cá, vai. Põe a mão. Apoia ele pra ele for coisar, deixa ele. Vai, ajuda ele aqui, ó. Aqui, ó, ajuda ele aqui, ó. Ele vai precisar de pé aqui. Já se ligou, vem, acelera. Ajuda aqui pra ele entrar, velho. Fica um em cada lugar, mais pra baixo um pouquinho, mais pra baixo um pouquinho. Pode não conhecer a moto. Ó, oh. Enduro Pro, é coisa de cara. É, vai ter pressa não. Enduro Pro, oh. É. Isso aqui, ó. Vai, traseira, ó. Vai. Go. Tranquilo. Vai rodando. Vamos. Fazer um descanso. Bueno, descanso. Quer descer da moto? Segura? E aí? Aquela hora não dava pra mim mais, porque eu segurei ela duas vezes. Ah, é? Só que eu segurei assim, ó. Go. Vai, go. Fala, bom rolê pra vocês aí. Fala. Embala. Vai embora. Não para não, tá vindo moto. Tá vindo moto aí. Vai embora. Vai embora.
só embalar, só embalar. Vai, vai, vai. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Vai, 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 não para não.